Olá, meu nome é Sebastião Ernesto, sou médico anestesiologista e vou falar sobre controle hemodinâmico intraoperatório, a importância de se manter uma pressão estável dentro de limites protetivos para os pacientes em um momento de tanto estresse, principalmente em cirurgias de maior porte, cirurgias mais prolongadas. Mas antes, eu gostaria de prestar minha solidariedade, minhas orações, minha homenagem a todo povo sofrido e sofrendo com enchentes e catástrofes naturais que andam acontecendo ao longo do mundo, e agora especialmente no Rio Grande do Sul, no sul do nosso país. Gostaria também de prestar solidariedade e homenagem e por outro lado, um pouco de contentamento por perceber que alguns dos meus vídeos têm sido visualizados em países onde há maior dificuldade econômica, maior deficiência, tanto material quanto humana, e espero os vídeos estejam sendo úteis no esclarecimento de dúvidas e no aporte de algum conhecimento que eu também tenho adquirido ao longo das minhas pesquisas para construção dos vídeos. Então, para vocês que nos assistem, estamos sempre dispostos. Se tiver pergunta, dúvida, algum assunto que queiram que seja abordado com mais profundidade, estaremos sempre à disposição. Mas o objetivo desse vídeo foi a explanação ou o aprofundamento de um tema de suma importância que foi inspirado durante a leitura desse artigo, que foi submetido na Anestesia Analgesia e publicado agora em 2024, e que aborda a instabilidade hemodinâmica perioperatória. Então, nesse consenso que foi construído e publicado nesse artigo, a agenda era exatamente a abordagem do problema da manutenção de status equilibrado na parte hemodinâmica durante a cirurgia, quais seriam os ideais, métodos e dados obtidos pelos médicos na busca de uma maior segurança para o paciente e para tomada de decisões baseadas em evidências o mais sólidas possível, e eventualmente prestar atenção ao futuro em busca de novas tecnologias que nos auxiliem a discernir quais os limites de aceitação ótima de um quadro hemodinâmico no paciente durante cirurgia e qual a dimensão individual de aceitação dele, do paciente, daquelas variações que acontecem naturalmente durante cirurgia. Também prestando atenção, preocupando com a busca de novos recursos que nos possibilitem uma mensuração mais isonômica de dados hemodinâmicos no paciente, de fácil execução, e que sejam, eventualmente, passíveis de nos trazer algum grau de prognóstico, alguma informação prognóstica para a gente, previamente à instalação de quadros mais graves, a gente já está prevendo e já está tomando medidas preventivas para que esse estado não se agrave. Esse consenso foi baseado em uma estratégia do método Delphi, né, um processo onde normalmente uma junta de especialistas se preocupa com um determinado problema, e esse problema sendo identificado, aquela dúvida, aquela questão que necessita de uma atenção em relação ao que essa junta está pensando, ela então convida especialistas que vão receber questionários individualmente. São questionários que vão ser
respondidos isoladamente, sem troca de informação inicial, cada um vai responder aquele questionário de acordo com o seu conhecimento, com a sua consciência científica. Depois, no segundo estágio, todos esses especialistas vão receber as respostas que os outros especialistas deram àquelas perguntas para haver uma discussão, entre aspas, velada e um entendimento do que o outro está pensando em relação àquele assunto. Então, isso pode ser feito em dois, três, quatro rounds, e as respostas vão sendo trocadas entre os especialistas até que, num determinado momento, ocorre uma reunião para avaliar todas aquelas respostas e construir um consenso que vai ser a base para o registro final daquele consenso, né? O que a maioria acredita seja o ideal para tratamento de cada uma daquelas perguntas do questionário. E esse consenso vai estabelecer o grau de evidência científica de acordo com a qualidade do que é exposto nos artigos, em termos de metodologia, em termos de resultados também. E também vai ser determinado a qualidade de recomendação, se aquela conduta pesquisada ou interrogada no consenso, se ela é ótima para o paciente, se ela pode ser boa, se ela talvez seja boa ou se ela vai ser inadequada, e aí vai ser atribuído a cada um desses de, a, dessa a cada uma conduta da questão formulada um grau de evidência e uma qualidade de recomendação. E aí, a partir disso, é desenvolvido, então, o consenso. E esse consenso ele parte do princípio de que existe uma queda progressiva da mortalidade intraoperatória, mas ainda ocorre uma mortalidade em 30 dias que ainda se encontra num patamar bastante elevado, cerca de 2% de mortalidade nas cirurgias em 30 dias, e a grande preocupação é buscar os motivos dessa mortalidade ainda não está sendo reduzida no pós-operatório, já que o óbito intraoperatório tem diminuído progressivamente de maneira bastante importante, e isso pode ser atribuído em relação à diminuição da mortalidade intraoperatória. Desculpem. Pode ser atribuída a melhor qualidade de monitorização, recursos tecnológicos avançados que vêm se somando às nossas estratégias de monitorização e cuidados com o paciente, a atenção, melhor conhecimento de fisiologia e fisiopatologia, entre outros, as novas técnicas cirúrgicas menos invasivas, etc. E as grandes questões também que foram relacionadas nesse consenso, a preocupação com a possibilidade de redução de outros desfechos negativos, como os principais elencados, que são a injúria miocárdica, a insuficiência renal aguda, mas também outros, delírio, tempo de permanência intra-hospitalar, etc. A gente sabe que existem fatores de risco que estão envolvidos com a idade do paciente, comorbidades, etc. E que existem fatores também de risco envolvidos em relação à cirurgia de maior porte, cirurgia com maior potencial de estresse, cirurgias com maior risco de perda de volume e assim sucessivamente. Mas existem alguns riscos que são modificáveis, como o controle hemodinâmico intraoperatório, por exemplo. E essa é a grande pergunta, é a grande preocupação do consenso. Em 1978, Goldman e colaboradores estabeleceram, em um trabalho bastante reconhecido na época, que há um aumento de mortalidade toda vez que você permite que haja uma queda de 30% na pressão arterial sistólica do indivíduo. Em 1999, Charlson e colaboradores observaram em seus estudos também que as complicações pós-operatórias
entre as mencionadas, injúria, miocárdica e insuficiência renal, começam a ocorrer com maior incidência, com uma significância estatística, quando há uma queda de 20% em relação à pressão arterial média de base do paciente, ou quando há uma queda de 20 milímetros de mercúrio nessa pressão arterial média que vinha sendo mantida durante a cirurgia. Então, são conceitos que foram se somando à medida que os estudos vão sendo realizados, replicados e publicados, e a atenção do consenso foi desenvolver alguns domínios, entre eles, o primeiro domínio que se preocupa é o estabelecimento do conhecimento, a divulgação da cultura do estudo, do entendimento de vários fatores, como fisiopatologia multifatorial, que é o que determina a pressão arterial do paciente em qualquer momento. E aí a gente vai pensar em pressão arterial. A gente sabe que a pressão arterial ela está relacionada com o débito cardíaco vezes a resistência vascular sistêmica. A resistência vascular sistêmica está relacionada com vários fatores, inclusive estresse, inclusive anestésicos, entre outros. E o débito cardíaco está relacionado tanto ao volume circulatório, quanto ao retorno desse volume ao coração, quanto à contratilidade miocárdica, entre outros. Então, são vários os fatores que são elencados como contribuintes na formação dessa medida simples, mas ao mesmo tempo complexa, que é a pressão arterial do paciente. Entendimento que essa fisiopatologia, ela vai ser, essa fisiologia vai ser tão complexa que vai envolver vários momentos, vários estágios de formação dessa pressão arterial. Então, como dissemos, a pressão arterial ela é composta pela multiplicação entre débito cardíaco e resistência vascular sistêmica. O débito cardíaco, por sua vez, é composto pelo volume sistólico vezes a frequência cardíaca. O volume sistólico, por sua vez, depende de uma pré-carga, de um volume diastólico que chega a esse coração para ser ejetado, mas ele precisa de um inotropismo também satisfatório para ejetar aquele volume que chega de maneira satisfatória. A pressão, a pré-carga, que vai depender tanto do volume circulatório quanto da resistência vascular em território venoso, e também da manutenção de uma fisiologia renal que garanta a reabsorção ótima, tanto de água quanto de sódio. E tudo isso vai ser afetado por diversos fatores fisiológicos ou fisiopatológicos ou farmacológicos que vão alterar vários desses pontos nesse sistema, fazendo bastante complexa a interação e o entendimento de como eu devo atuar quando uma pressão arterial intraoperatória ou em qualquer momento se altera e necessite de uma intervenção. Então, eu preciso alterar, melhorando a resistência vascular sistêmica. Eu preciso atuar melhorando a frequência cardíaca ou o inotropismo. O que que está acontecendo naquele indivíduo que deve ser corrigido prioritariamente e como alvo terapêutico daquela minha assistência? Eu tenho que ter uma suprarrenal funcionando para liberar a aldosterona na corrente sanguínea para que ela atue nos rins retendo água e sódio, que ele tenha uma liberação de catecolamina satisfatória, principalmente adrenalina, para manutenção de uma frequência cardíaca boa através do seu efeito beta-adrenérgico, através do seu efeito alfa-adrenérgico, manter uma resistência vascular sistêmica. Eu preciso entender que existem fatores também vasculares, tanto endoteliais quanto miogênicos, que vão fazer com que haja aumento ou diminuição da resistência vascular. As endotelinas induzindo a vasoconstrição, a bradicinina, a vasodilatação, prostaglandinas liberadas pelas plaquetas também alterando essa resistência.
O efeito cerebral aumentando ou diminuindo a atuação do sistema nervoso autônomo, tanto do lado simpático quanto do parassimpático, fazendo com que haja também interferência na resistência vascular, na frequência cardíaca. A ação da vasopressina liberada, produzida, como a gente sabe, no hipotálamo, liberada pela hipófise, onde é armazenada, para agir tanto com seu efeito sistêmico nos receptores de vasopressina, produzindo vasoconstrição, mas também nos rins, né, retendo água, na medida em que há uma diminuição da pressão arterial sistólica, mas principalmente aumento da osmolaridade sistêmica. E os efeitos inotrópicos, cronotrópicos, etc., que vão alterar o funcionamento cardíaco e podem também levar a essa pressão alterada que muitas vezes se instala. Muitas vezes se pensa, ah, eu tenho que me preocupar. Estudos já tentaram demonstrar alteração de frequência cardíaca na previsibilidade de alteração hemodinâmica importante. Então, a gente sabe que a frequência cardíaca ela está relacionada com a liberação de adrenalina pelas adrenais, ela está relacionada com estímulos arteriais, tanto a nível de baroreceptores aórticos, através da sua interação com o nervo vago, o nervo de Sion, o nervo de Herring, que vai ligar a partir dos baroreceptores carotídeos ao nono par craniano, e fazer com que haja também uma alteração compatível com uma resposta adequada em relação à pressão arterial que aumenta ou diminui. Então, tudo isso pode estar relacionado e pode ser realmente um fator de previsibilidade. A gente sabe que existem pacientes que vêm em utilização de beta-bloqueadores, portadores de marca-passo, aqueles pacientes mais vagotônicos, os grandes atletas. Então, são vários fatores que vão trazer uma inadequação, uma inacurácia desse diagnóstico, e a gente sabe que acaba sendo uma monitorização que não deve ser considerada de maneira absoluta, mas relativa. Então, a questão evolutiva, como que estava a frequência desse paciente, como está agora. A gente sabe que essa manutenção da pressão arterial está relacionada com vários fatores. A autorregulação é um deles. A gente sabe que, principalmente em órgãos de grande performance e consumo de energia, como cérebro, rins, a autorregulação permite que, dentro de uma determinada faixa de pressão arterial sistólica, ou pressão arterial média, ou de pressão de perfusão, há uma preservação do fluxo sanguíneo, qualquer que seja a alteração dentro daquela faixa de segurança. Abaixo do valor mínimo da faixa de autorregulação, a pressão arterial vai ditar o fluxo sanguíneo daquele órgão. À medida que cai a pressão arterial, o fluxo sanguíneo começa a diminuir. Da mesma forma em que, após o limite máximo da faixa de autorregulação, a pressão arterial também vai ditar esse aumento do fluxo. À medida que a pressão arterial aumentar, fora da faixa de autorregulação, vai haver aumento do fluxo sanguíneo, que pode também ser deletério, trazendo aumento de resposta inflamatória, sofrimento orgânico, etc. Existe o efeito das drogas, principalmente as drogas anestésicas, mas também outras que o paciente eventualmente pode estar usando. A resposta com a idade, muitas vezes também importante, indivíduos que, com o avançar da idade, apresentam um aumento, uma queda progressiva da frequência cardíaca e uma menor resposta dessa frequência a estados hemodinâmicos diferentes. Existe também alteração de acordo com o ritmo circadiano. Então, no mesmo indivíduo, dependendo da hora do dia, se ele está de noite, se ele está de dia, se ele está dormindo ou acordado, a gente vai ter uma diferença também da frequência cardíaca e da pressão arterial.
Várias patologias podem alterar tanto a pressão arterial ambulatorial do paciente, como a sua resposta aos estresses fisiológicos ou não que podem acontecer. E o próprio estresse também servindo de ponto de alteração, como, por exemplo, os estresses ocasionados por anestésicos, que podem, na indução de uma anestesia, por exemplo, uso de, por exemplo, propofol na indução, pode levar à vasodilatação e diminuição da resposta inotrópica, com hipotensão do paciente naqueles momentos iniciais pós-indução da anestesia. A alteração a inversão do padrão pressórico intratorácico devido à ventilação com pressão positiva intermitente, também vai diminuir o retorno venoso em momentos contrários àquele fisiológico, numa respiração normal, diminuindo assim o volume sistólico, muitas vezes provocado por aumento expressivo da pressão intratorácica. Isso tem que ser manuseado também de forma adequada, principalmente em indivíduos que têm diminuição do volume circulatório. O estresse cirúrgico, por si só, mesmo antes do início da cirurgia, já leva alterações importantes e a resposta inflamatória durante e após a cirurgia também. Outra questão que leva a uma preocupação no consenso é o fato de que os órgãos eles têm a sua faixa de autorregulação, que não são iguais nos diversos órgãos, e também não são iguais no mesmo indivíduo, dependendo do momento do dia, também não são iguais entre indivíduos, dependendo de comorbidades, idade. Aqui nesse trabalho de Lassen, a doutrina de Lassen mostrando que há uma importante faixa de manutenção de fluxo sanguíneo cerebral, e essa faixa também, com valor diferente, obviamente, ela se manifesta em autorregulação coronariana, autorregulação renal, etc. Mas percebeu-se, alguns estudos mostraram, que adultos e crianças podem apresentar uma variabilidade muito grande, tanto no valor mínimo da pressão arterial, ou na pressão de perfusão, na faixa de autorregulação, mas também no valor máximo. Então, essa curva ela pode estar desviada para a direita ou para a esquerda, e cada indivíduo vai apresentar uma sensibilidade particular à queda da pressão arterial. Então, é preciso individualizar, tratar o paciente como uma entidade única, apenas tendo valores de referência da média populacional, que a gente sabe que são padronizadas naturalmente. Então existe um desvio padrão para cada população, mas que nesse desvio padrão alguns indivíduos se encontram um pouco para a esquerda ou para a direita, ou até fora dele, dependendo da situação. Então essa variabilidade da doutrina de Lassen, de acordo com o desvio para a direita ou esquerda da faixa de autorregulação, também é uma coisa que traz bastante dificuldade na sua programação, no seu planejamento de atendimento ao paciente que apresenta alguma alteração da pressão arterial. Só para completar um pouco mais de informação, a gente vê aqui na publicação de Damico, de 2023, que a faixa de autorregulação cerebral é entre 60 e 160 milímetros de mercúrio, aqui a gente está falando de pressão arterial média, a faixa de autorregulação renal de 70 a 120. Vejam que há uma diminuição dos valores máximos aqui de autorregulação, e a autorregulação coronariana de 60 a 140. Então, é importante que a gente tenha isso em mente e que entenda que essa é uma faixa de regulação média da população, que nem todos estão enquadrados ali. Então, é preciso entender isso de uma maneira bastante segura para a gente não estabelecer uma receita de bolo para todos os pacientes, nem tudo vai servir para todo mundo. Alguns conceitos também importantes em relação às definições de pressão arterial. Vários estudos são realizados
na busca de um melhor controle de pressão arterial, só que é difícil, devido à heterogeneidade dos trabalhos, estabelecer um padrão universal, já que alguns utilizam a pressão arterial sistólica, outros a pressão arterial diastólica, a maioria a pressão arterial média e alguns a pressão de pulso. Nessa tabela aqui, apenas uma explicação breve, sucinta, do que representa cada uma. A pressão arterial sistólica é a interação entre a força contrátil do ventrículo com a tensão transmural das artérias que vão receber esse volume ejetado pelo ventrículo. Então, ele está diretamente relacionado com a força ventricular e com o volume sistólico. A pressão de pulso é a diferença entre a pressão arterial sistólica e a diastólica e está relacionada mais diretamente com o volume sistólico. Então, uma queda dessa pressão de pulso vai mostrar para a gente, provavelmente, se o paciente está com perda de volume. Mas, para isso, a gente tem que saber como que era a pressão de pulso dele antes, para saber se essa pressão de pulso dele, nesse momento da avaliação, está acima, abaixo, ou está sendo mantido. Então, é muito importante a gente conhecer os valores de base do paciente para saber como que ele está se portando, como ele está reagindo ao estresse anestésico cirúrgico. A pressão arterial média é obtida, existem algumas formas de se mensurar. Alguns aparelhos já medem, já mostram para a gente diretamente a pressão arterial média, mas ela é a pressão média que ocorre no ciclo cardíaco do paciente. Então, ela está direcionada, ela está relacionada com o fluxo sanguíneo tecidual. É extremamente importante a gente conhecer esse valor quando a gente está preocupado, quando o foco do estudo ou o foco da preocupação é o fluxo sanguíneo tecidual. E a pressão arterial diastólica, que está relacionada mais com a tensão arterial e que é importante que se mantenha uma pressão diastólica que não seja muito baixa para garantir o retorno do fluxo sanguíneo que preencham as coronárias na sua fase diastólica, mas também não pode ser muito elevada, porque vai aumentar muito o trabalho ventricular na hora da ejeção, então o aumento do consumo de oxigênio. Então, é importante que se mantenha uma pressão diastólica satisfatória apenas para garantir um fluxo sanguíneo coronariano. Outras questões relacionadas à heterogeneidade são os dispositivos, métodos de mensuração de pressão arterial. O mais habitual, principalmente em cirurgias que não são de muito grande porte, com grande exposição de perdas volumétricas e sem grande risco cardiovascular, é o método oscilométrico, aquele aparelhinho automático que vai verificar a pressão a cada 2, 3, 5 minutos. Na maioria das vezes, a gente coloca lá, prepara o dispositivo para verificar a pressão arterial a cada 5 minutos. Então, o método oscilométrico, ele tem algumas limitações e pressões muito baixas, ele hipervaloriza aquele valor, então a gente vai perder a acurácia em verificação de pressão muito baixa, porque ele superestima aquele valor de pressão, mas também nas pressões muito elevadas ele subestima, então a gente também vai perder valores quando muito elevados. Mas é o que se usa na maioria das vezes, e que oferece bastante segurança e proteção ao paciente de cirurgia de pequeno, médio porte, alguns de grande porte também. Em pacientes mais complexos ou em cirurgias mais complexas, a pressão arterial invasiva vai oferecer a mensuração em tempo real, cada batimento cardíaco da pressão arterial, então é muito mais fiel, mas também oferece algumas limitações em pacientes com choque séptico em pacientes em uso de vasoconstritor. Muitas vezes a pressão também ela perde um pouco de acurácia, mas ela vai oferecer pelo menos a monitorização em tempo real, mostrando passo a passo como que está o comportamento, se ele está sendo estável, se ele está
tendendo a uma hiper ou hipotensão, e a gente consegue corrigir de maneira muito mais rápida. Existem hoje métodos também não invasivos de pressão arterial contínua que são têm sido validados em vários estudos e que podem ser utilizados, mas com algumas ressalvas também de limitação de acurácia. Em relação à pressão arterial, então, o que se conclui é que há um grande problema na definição do que é a pressão arterial normal. O que que eu devo aceitar como pressão arterial? Quais os limites abaixo ou acima dessa faixa de pressão arterial normal que eu vou considerar uma alteração, mas sem significado clínico, uma alteração que não vai trazer repercussão importante? A partir de que valor de pressão eu tenho que me posicionar e tomar alguma decisão, alguma medida para correção? Então, os vários estudos utilizam valores de pressão diferentes, utilizam unidades diferentes, pressão arterial média, ou pressão arterial sistólica, ou pressão de perfusão. Isso leva a um confundimento bastante grande no estabelecimento de uma rotina, de um protocolo, de um guideline universal para acompanhamento e controle de pressão arterial. Então, quais são os limites, qual é o gatilho? E a gente sabe que essa pressão arterial ela vai estar relacionada tanto à pré-carga, quanto ao inotropismo, que vai garantir um índice cardíaco que vai ser capaz de manter uma pressão arterial, mas também a resistência vascular sistêmica. Então, o tripé de uma geração de uma pressão arterial que deve ser levado em consideração quando a gente está frente a uma alteração de pressão arterial que a gente considera significativa e a gente quer tratar. Mas quer tratar como? A gente tem que tratar o que está alterado. A gente não pode sair dando vasopressor a qualquer hipotensão. A gente tem que entender que se essa hipotensão é por causa de inotropismo negativo e a gente utiliza um vasopressor, a gente vai aumentar a pós-carga e vai dificultar mais ainda o trabalho miocárdico. Se esse paciente está com pouco volume e eu dou um vasopressor, eu vou piorar a vasoconstrição que já está acontecendo nesse paciente. Então, eu tenho que atacar o que está realmente alterado. E nas cirurgias de maior porte, com uma monitorização mais avançada, a gente tem recursos para direcionar um pouco mais eficientemente o que a gente tem que abordar. E na preocupação do consenso, diversos foram os desfechos de preocupação, né? A injúria miocárdica, a isquemia cerebral, a insuficiência renal aguda, distúrbios cognitivos, delírio, também levando em consideração tempo de internação, etc. Em relação à pressão arterial, então, é tradicionalmente considerado que abaixo de 60 a 70 milímetros de mercúrio de pressão arterial média, você vai ter aumento da incidência de infarto ou de isquemia miocárdica, injúria miocárdica, de insuficiência renal aguda e mortalidade. Por outro lado, se você utiliza a pressão arterial sistólica como seu parâmetro de maior preocupação, o seu guia terapêutico, abaixo de 100 milímetros de mercúrio também começa a ter aumento da incidência de injúria miocárdica e mortalidade. Outros não utilizam, outros estudos não utilizaram valores absolutos, mas valores relativos, como uma redução de 20% ou 30% daqueles valores, ou de pressão arterial sistólica, ou de pressão arterial média, e sempre observaram que o aumento da frequência cardíaca, que na maioria das vezes se apresenta com a queda da pressão arterial, ela só passa a ser significativamente importante no desfecho quando acima de 100 batimentos por minuto. Então, a preocupação da lesão em relação à pressão arterial vem levando a construção de vários projetos de estudo, e vários têm demonstrado que existe realmente um ponto de corte abaixo do qual você começa a ter manifestação.
Mas alguns trabalhos começaram a se preocupar também com a duração dessa hipotensão e levaram à conclusão de que tanto a severidade da queda da pressão quanto a duração dessa queda de pressão são importantes. Isso está manifesto aqui nesse estudo publicado por Lesser e comentado por Scott, que mostra que a queda da pressão arterial de forma absoluta e a queda da pressão arterial em termos proporcionais ao que se apresentava como valores de base levam a aumento da incidência de complicações. Aqui a gente probabilidade de eventos eventos miocárdicos em cirurgia não cardíaca. Então, ou a diminuição da pressão absoluta ou a diminuição em termos de proporção da pressão arterial de base são importantes, mas também ele mostrou aqui que o efeito cumulativo, ou seja, a duração desses eventos hipotensivos, também levam a aumento da importância do surgimento de desfecho negativo. Então, talvez mais importante do que o valor da pressão arterial seja o tempo de manutenção daquela situação inadequada. E aqui, ele mostra nesse gráfico a importância da queda, do valor de pressão arterial, os valores mínimos levando a aumento de mortalidade, né? Então, pressão arterial mínima aqui, levando em consideração o tempo de manutenção. Quanto maior o tempo de manutenção do valor mínimo, maior a importância do desfecho negativo, e aqui mostrando a queda absoluta da pressão arterial. E vejam que quando ele leva em consideração o tempo, o intervalo de confiança, que é representado pela cor aqui, grená, dos extremos dessa curva, ela é muito mais curta do que o intervalo de confiança quando a gente leva em consideração apenas o valor da pressão arterial média, mostrando que essa manutenção do tempo de hipotensão leva a complicações maiores. E aqui é possível ver também, já uma observação bastante simples, que a intensidade da hipotensão ela leva a desfechos negativos. A queda da pressão arterial leva a desfecho negativo com muito mais importância do que a elevação da pressão arterial. Então, a gente tem um momento ótimo de pressão arterial, a queda da pressão arterial levando ao aumento da complicação, e o aumento da pressão arterial acima dos níveis ideais também levando ao aumento da complicação. Mas aqui vejam, há um intervalo de confiança bastante alargado e a inclinação da curva também menos acentuada, mostrando que muito mais grave que a hipertensão, que não deve ser permitida, é a hipotensão, que leva a desfechos mais severos. E isso está explicado aqui nessa curva de fisiologia, onde mostra na comparação, plotando a curva de autorregulação com a curva de queda de pressão arterial, ou elevação da pressão arterial. A gente vê que, fugindo do momento, do intervalo de segurança de autorregulação, a gente vai ter comprometimento tanto com queda do fluxo sanguíneo orgânico, com aumento de morbimortalidade. Então, a pressão arterial ela deve ser mantida em níveis médios, o mais próximo possível do meio ali da curva. Da faixa de autorregulação. À medida que a gente se aproxima da extremidade inferior ou da extremidade superior, a gente está se aproximando de território perigoso, com aumento da chance de desenvolvimento de desfecho negativo. Então, essa curva é muito interessante, mostra na linha vermelha aqui a probabilidade de surgimento de morbimortalidade. Aqui, de novo, comparando aqui de uma maneira diferente, a curva que mostra o surgimento ou a previsibilidade de mortalidade
aumentando à medida que você tem um aumento da duração da pressão arterial sistólica abaixo de 95. Então, quanto mais tempo você mantém o paciente hipotenso, maior é a chance dele apresentar desfecho negativo. Óbvio que em valores sem alteração, o intervalo de confiança fica muito menor do que o intervalo de confiança em pacientes que têm a hipotensão prolongada. Isso se deve provavelmente ao fato das respostas individuais, indivíduos que têm muito mais resistência do que outros a essa hipotensão. Vai depender também da heterogeneidade de cirurgia, do tempo de cirurgia, da perda sanguínea, da terapêutica, das comorbidades dos indivíduos e assim por diante. E aqui ele mostrando, comparando a duração da hipotensão com a duração da hipertensão. E a gente vê que ocorre um aumento mais lento de complicações com a hipertensão, e também com uma faixa de intervalo de confiança muito mais larga, o que vai mostrar para a gente que existe mais chance desse paciente com hipertensão resistir, mas ainda assim mantendo um risco bastante grande de complicações, mas com a hipotensão ela é mais complicada. Esse outro trabalho de risco, ele avaliou pacientes com hipotensão, pesquisando, se preocupando no paciente com hipertensão em relação a surgimento de delírio. E ele mostrou aqui que com a pressão arterial média e com em valores em torno de 60 milímetros de mercúrio, e com valores maiores, comparando os valores de base do paciente, não houve diferença no surgimento de delírio, de acordo com o surgimento de hipotensão aqui. Mas, nesse trabalho, ele encontrou uma alteração mais significativa, tanto num grupo quanto em outro, em pacientes que apresentaram maior flutuação dos valores de pressão no intraoperatório. Então, mostrando que o delírio pode estar muito mais relacionado à flutuação de valores de pressão do que propriamente os valores absolutos da pressão arterial. Então, outra preocupação também é a comparação em estudos de pacientes que apresentam hipertensão essencial com pressão arterial sistólica isolada. Isso aqui é um. Esse slide, essa figura não está relacionada com essas primeiras quatro informações, apenas com a última. Mas aqui ele comenta que indivíduos que apresentam a pressão arterial essencial, ele tende a ter uma pressão arterial média mais elevada do que aquele que apresenta a pressão arterial sistólica elevada. Então, vejamos aqui, para a mesma pressão arterial sistólica, e comparando diferentes pressões arteriais diastólicas, a gente vai ter diferença importante na pressão arterial média. Então, nesses indivíduos, o que que você vai utilizar para comparar no trabalho? A pressão arterial sistólica ou pressão arterial média? Isso que leva ao confundimento em vários trabalhos pela utilização de valores diferentes ou de variáveis diferentes que, em tese, de uma maneira mais ampla, podem sugerir a mesma manifestação fisiopatológica, mas não, né? A gente vê que para uma mesma pressão arterial sistólica, que poderia estar sendo considerada num determinado trabalho, a gente tem diferentes pressões arteriais médias que, se utilizadas como ponto de tomada de decisão, vai deixar de tratar, algumas vezes, pressões arteriais sistólicas elevadas. Então, é outra questão que leva à possibilidade de surgimento de resultados diferentes em estudos semelhantes. Aqui, Scott elencou, segundo vários trabalhos, o tempo e a severidade da hipotensão no surgimento de diversos desfechos negativos. Então, a gente vê que a função renal ela é muito mais sensível abaixo de 60 milímetros de mercúrio,
com 5 minutos, ela já começa a apresentar alteração significativa da função renal. A injúria miocárdica para aquela mesma faixa próxima de lesão precisaria de uma hipotensão maior ou por mais tempo para que apresentasse aquele mesmo resultado. E a mortalidade, ela já fica lá embaixo, né? Já é uma questão um pouco é um desfecho que provavelmente vai se manifestar com menor incidência do que a injúria renal, que pode não apresentar mortalidade a curto prazo, mas dependendo da evolução dessa função renal, pode aumentar a mortalidade a médio e longo prazo. Então, nessa tabela eu achei bastante interessante a gente ver o grau de resistência ou de sensibilidade de diversos órgãos é diferente de um para o outro, né? Então, a gente tem que ter essa atenção e a preocupação com a manutenção de estados muito próximos da normalidade daquele paciente. A grande dificuldade é saber qual os limites de aceitação de alteração de pressão em cada indivíduo, já que os trabalhos são feitos com amostras grandes de populações semelhantes, de população escolhida, mas dentro daquela amostra vai ter paciente que vai estar um pouco acima ou um pouco abaixo da faixa de resistência daquela alteração de pressão. Então, são várias as publicações que defendem a manutenção de valores de pressão. Alguns dizendo que a pressão arterial deve ser mantida na pressão arterial média acima de 65, a pressão arterial sistólica igual a 100 milímetros de mercúrio, mas a maioria, se bem que alguns falam sobre isso, mas a maioria não faz a abordagem da pressão arterial de base do paciente, o que também é uma questão difícil da gente avaliar, porque existem outros fatores que vão alterar essa pressão arterial de base. Por exemplo, a síndrome do jaleco branco, o indivíduo que chega no consultório e vai verificar a pressão, e a pressão dele que nunca foi alterada, a pressão está lá em cima. O paciente que, por exemplo, chega na sala de recuperação pós-anestésica para ser recepcionado, para ser encaminhado para a sala de cirurgia, a pressão está lá em cima porque ele está tenso. Então, existe provavelmente a necessidade de uma abordagem mais seletiva e mais individualizada dos pacientes para mensurações de pressão que gerem uma pressão arterial média, entre aspas, uma média de pressões arteriais do paciente para a gente estabelecer o que seria a pressão de base dele e talvez direcionar a conduta não através de valores absolutos, como alguns trabalhos apontam, mas como baseada, tendo como referência a pressão arterial de base do paciente, que é o que ele está acostumado e o que ele vai provavelmente lidar melhor, dependendo das nuances. Mas aí, para complicar, vem o D'Amico que publica essa revisão sistemática com meta-análise, que mostra que não há diferença na mortalidade do paciente, nem em cirurgia cardíaca e nem em cirurgia não cardíaca, de acordo com valores de pressão abaixo ou acima de 60 milímetros de mercúrio. Então, segundo essa revisão sistemática, feita apenas com ensaio clínico randomizado, isso é muito importante, porque a maioria dos trabalhos utilizados, né, nos diversos consensos são trabalhos apoiados em resultados de estudo ou retrospectivo ou estudos não randomizados, o que leva a uma questão de queda da força de evidência daqueles estudos. E aqui, muito importante, não há heterogeneidade entre esses trabalhos, o que leva, ou muito pouco aqui nas cirurgias cardíacas, o que leva a uma pulga muito grande atrás da orelha, de forma que o estudo desses vários artigos me trouxe mais perguntas do que respostas, mas a certeza da importância de manter esses pacientes sempre bem monitorizados e atento para
para uma observação global do paciente, não apenas aquele valor de pressão arterial, entender aquele paciente. D'Amico ainda observou aqui vários outros desfechos, que não houve diferença estatística nem mortalidade e nos segundos desfechos, perdão, desfechos secundários, a fibrilação atrial, injúria miocárdica, injúria renal, delírio, acidente vascular encefálico, paciente necessitando transfusão. Nenhum desses, a única que teve diferença desses desfechos secundários foi paciente necessitando transfusão, foi favorável ao grupo que não recebeu que não teve a pressão arterial controlada de maneira individualizada, ou seja, aquele que teve o controle mais liberal, ele recebeu menos transfusão e ele teve menos fibrilação arterial. O resto ficou tudo igual. Então, parece aqui que, além disso, ó, menor tempo de internação hospitalar, menor tempo de ventilação mecânica. O que que faz? Libera a hipotensão do paciente? Aqui parece estar sugerindo isso. Então, houve menos fibrilação arterial, houve menos transfusão no controle liberal de pressão arterial e houve menos tempo de internação e menos tempo de ventilação mecânica. Então, fiquem com essa pulga atrás da orelha. Vamos ver como é que a gente vai tratar os pacientes. Obviamente, tem que manter um débito urinário mínimo de 1 ml/hora, tem que manter uma estabilidade de saturação venosa central de oxigênio, tem que manter um lactato baixo. Então, acompanhar esse paciente e se apresentar resposta fisiológica, metabólica inadequada, a gente vai dar mais importância a essa alteração hemodinâmica que esse indivíduo está apresentando. Mas muita atenção no estudo dessas publicações devido a essas diferenças. Esse estudo de D'Amico foi muito bem delineado, foi feito com o maior rigor metodológico, foi feito registro no Próspero do projeto, foi feito seguindo a orientação Prisma de condução e manuscrito. Então, e foi feito só com ensaios clínicos randomizados. Fica a nossa pergunta. E a gente continua a discussão desse assunto no segundo vídeo, que eu nunca falo isso, mas espero que assistam, porque o desfecho dele é bastante interessante, com algumas principalmente para os iniciantes, com alguns esclarecimentos fisiológicos e orientação de tomada de conduta bastante interessante. A conclusão do estudo de D'Amico é que a hipotensão intraoperatória reduziu significativamente o tempo de internação e a fibrilação atrial. Então, o que que faz, né? Nossos estudos podem ser úteis para futuros guidelines, lógico, né? E a heterogeneidade dos estudos, então, fica por conta, né, de todos os estudos realizados até agora, como foi mencionado, comentado durante a apresentação. Populações diferentes, muitas vezes, foram utilizadas para seleção de amostra para os estudos, cirurgias diferentes, mensurações diferentes, como eu falei, ou pressão arterial sistólica, ou diastólica, ou pressão arterial média, pressão de pulso, pressão de perfusão, a avaliação de flutuação de pressão, a duração da hipotensão. Então, são várias formas de você mensurar o status hemodinâmico do paciente. E a gente sabe que cada uma dessas variáveis vai ter impacto em momentos e situações metabólicas e fisiológicas diferentes. Então, saber, pelo menos, como trazer uma isonomia de avaliação para
poder comparar um trabalho realmente com o outro. Outra coisa que levou à heterogeneidade foi a terapêutica, foi o que foi feito para tratar a hipotensão que surgiu. Alguns utilizavam noradrenalina, efedrina, etc. Então, isso também leva à divergência de resultado. O alvo terapêutico, 60, 70, 90 milímetros de mercúrio. A metodologia, muitos estudos retrospectivos, alguns que foram randomizados e outros não randomizados. Os estudos prospectivos também foram utilizaram metodologias que não foram iguais. Desfechos diferentes. O que você avaliou? Foi injúria miocárdica, insuficiência renal, foi delírio. Então, muita coisa, né, para levar à heterogeneidade. E também, quando que foi questionado no trabalho a hipotensão? Foi durante ou após a cirurgia? E por quanto tempo depois da cirurgia foi acompanhado? Existem pacientes que apresentam a hipotensão depois de horas da cirurgia e, dependendo do paciente, essa hipotensão deve ser corrigida de maneira bastante rápida. Então, durante a cirurgia, a gente tem a possibilidade de um tratamento intensivo, uma monitorização, que pelo menos a cada 5 minutos eu vou ver a pressão do paciente. A gente sabe que na enfermaria, no pós-operatório, essa pressão vai ser avaliada a cada 4 ou 6 horas. Então, também é uma questão bastante importante na comparação desses desfechos. Essas foram as nossas fontes, algumas, né, das utilizadas. Espero que tenham gostado do conteúdo. Quem gostou aí, compartilhe, dê um like. Muito obrigado pela companhia.